Já. Olá, meus amores do canal da Bia, tudo bem com vocês? Então, vocês todas imitar de slime. Eu amo muito brincar de slime. E eu tenho várias slime na geladeira. É muito legal. E vocês? Tem uma idade? Então, hoje vamos dar desafio do like. Se você tem o like de hoje, eu vou brincar de slime desde donos e vai ter slime. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10. Acabou! Então, eu de tutorial no like e deve comentar de slime. Bola do vídeo de slime! Uou! E a dona tá lotada. Eu vou. Menino e menina se prepara. Achei. Ela não vai olhar não. Adoro esse dó. Esse tá. Panela. E eu vou pôr um pouquinho de salsinha em cima. Assim, né? Eu vou pintar de slime. De saúde de tinha uma tampa. E eu vou pegar a tampa. E vou pegar a patinha da slime. E o desafio do Hot Stage. Ai, o desafio do Hot Stage, verdade. Eu tô estando todo isso na bolona. Eu não posso levar a levada. Galera, TV do nosso canal. Bia, Macho e Timone.